não. É por causa desse controle da luta, entendeu? Ser ofensiva, não aceitar. Então, a pessoa, o que eu te falo, ela responde diferente. Deu. Forte, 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 forte. Solta o kimono. Sempre faço aí antes de vir. Quando não faz, aí. Eu tava com quase duas acordando. Não sei como foi. Sofrida. Pode sentar, pega uma cadeira ali. Vou sentar, soltando o pé. Ai, não aguento. Você faz aquele reforço no dia. Pipi Luiz, a catraca. É, piorou. Não é, mais fácil. Qual que você quer? New York, New York? Expectativa, realidade. Muito bom, nota 3. Ah, Rafaela!